canal Jonathan Eletrônico na área, tudo bem, galera? Eu sou o Jonathan Eletrônico da área eletrônica que mexe com a área eletrônica. E o rei das caixinhas, claro. Acabei de ali um amigo meu, né? Ele mandou lá buscar uma caixinha pra arrumar dele. Mandou ele na segunda. Só que eu não pude ir. Tava trabalhando. Aí eu fui lá agora e peguei essa caixinha. Quero mandar um salve pro Binho, que é meu patrão, né? Que onde eu tô trabalhando. Você vê, meus cabelos tudo desbaraçados. Acabei de chegar agora pra fazer vídeo pra vocês. Essas caixinhas aqui, galera, tem um segredo pra vocês desmontar ela. Vê, ó. Ela tem um encaixe aqui, ó. Não bate esse pano. Aí você tem que descobrir onde é o encaixe. Um lado é pano, o outro lado é parafuso. Ó, aqui é um encaixe. Enfiou aqui, ó. Viu? Agora, eu não sei se os dois é assim, mas eu acho que não. Vamos ver. Os dois é assim. Tem caixinha que não vai sair esse pano à toa. Entendeu? Já, o que tá acontecendo nessa caixinha? O carregador dela afundou. Então eu vou quebrar uma charada aqui. Um que desmonta esse daqui. Desmontou aqui. Um macete aqui, ó. Muito chato. Fazer essa caixinha funcionar. Ó, desmontei o pé ali. Aí tem o mesmo esquema, ó. Vai devagarzinho que sai. Opa, aqui tem um parafuso que eu falei pra vocês, ó. Tem um parafusinho aqui, ó. Tem que tirar ele. E eu não sei o jeito que essa caixinha tá por dentro, se corrompeu tudo as trilhas. A maioria corrompe tudo. Deixe seu like, tá, galera? Compartilha o vídeo para geral. Deixe seu gostei, deixe seu comentário e deixe seu joinha, tá bom? Isso me motiva a trazer vídeo para vocês. Agora trabalhando não tem nem como trazer vídeo para vocês direto, que é muito trabalhador e é duro demais. Aqui. Quando tiver tudo desmontado, galera, eu já volto pro vídeo não ficar muito longo.